Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal África do Jeito que Nunca Viu, o canal mais africano do YouTube. Eu sou o Ismael e eu te levo a conhecer o que está acontecendo detalhadamente no continente africano, as atualizações de que o continente africano está passando. Então, se você caiu aqui de paraquedas, é a primeira vez que assiste o vídeo desse canal, seja muito bem-vindo e se inscreva nesse botão vermelho aqui embaixo. Inscreva-se. Se inscreve, é muito, mas muito importante. E você que já acompanha o nosso canal, já assiste o nosso canal e ainda não é inscrito, por gentileza, se inscreve, que o YouTube me notificou que mais de 70% das pessoas que assistem o nosso canal não são inscritos. Então, por favor, se inscreve, porque nós estamos aí rumo aos 90 mil inscritos aqui no canal. E também já deixa o teu like, que é fundamental para que o YouTube também notifique outras pessoas e elas venham aqui assistir também e mostrar o quanto esse canal é importante. E você também que gostaria mais de conhecer sobre o continente africano, eu lancei um e-book chamado África para a Sala de Aulas. Mas esse e-book serve também para os pais, para os alunos, para os professores, para mães, para os tios que querem aprender mais sobre África, porque eu falo aí de uma forma bem didática, bem tranquila, bem simples, para você poder aprender e conhecer muito mais sobre o continente africano. Aliás, vem com um bônus de 370 perguntas e respostas que vocês podem conhecer e estudar mais sobre o continente africano. Então, link na descrição desse vídeo para você ter maior conhecimento sobre África. Então, pessoal, bora para o nosso vídeo. O nosso vídeo fala sobre a Rússia cancela a dívida da Guiné-Bissau, tá? Então, esse aqui é o nosso vídeo de hoje, nosso tema de hoje. Então, bora lá para lá. Bora lá falar sobre isso, né? Temos aqui o título: A Rússia cancela a dívida da Guiné-Bissau. A Rússia cancelou pelo menos 27 milhões de dólares em empréstimos devidos à Guiné-Bissau, né? O dinheiro economizado será destinado a melhorias setoriais como saúde e educação. Além disso, 38% do aluguel que o país da África Ocidental devia em sua embaixada em Moscou também foi cortado, ou seja, foi cancelado, com a Guiné-Bissau pagando o restante a uma taxa de juros de 2%, né? Eu não sei como que um país consegue dever um aluguel da sua própria embaixada, né? Não consegue pagar o aluguel da sua própria embaixada, né? Mas o presidente está sempre viajando por aí e é complicado isso, né? Na minha cabeça não entra isso, não entra mesmo, não entra, né? Então, vamos ver aqui, olha só, a Rússia cancela a Guiné-Bissau 27 milhões, né? 27 milhões de dólares em débito e os no, 940 em débitos, tipo de 2%, restaram-se 940 mil, né? Olha só, de 27 milhões para 940 mil, né? Que vai ser pago, né? E também a Rússia escreve que 38% dos débitos da embaixada, né, e vai ficar aí, vai pagar 62%, né, numa taxa de 2%, né? Olha aí, muito, a Rússia está ajudando muito a Guiné-Bissau, né? Em 2020, dois credores bilaterais chineses suspenderam mais de 1 bilhão em serviço, bilhão de dólares em serviço da dívida de 23 países, incluindo 16 países africanos, de acordo com a iniciativa de pesquisa China-África. Além disso, aquele país, aquele ano, o Ministério das Relações Exteriores da China anunciou cancelamento em Botswana, Burundi, Ruanda, Camarões, República Democrática do Congo, República do Congo e Moçambique, totalizando pelo menos 113 milhões de dólares. 103 milhões de dólares. Imagino como pode, né, falando ainda sobre Guiné-Bissau, como pode um presidente viajar tanto e não pagar as suas dívidas, o que ele. Um mínimo, né? Um mínimo. Então, lembrando aqui,
Lembrando aqui das questões do investimento na Guiné-Bissau, né? O perdão dos débitos serão usados na área da saúde, educação e boas práticas, né? Bons serviços essenciais, né? A Guiné-Bissau irá escolher companhias, empresas para implementar projetos. E as empresas russas não receberão um benefício ou um tratamento especial, ou seja, a Guiné-Bissau não tem obrigação de contratar, por exemplo, empresas russas para implementar projetos. Nós sabemos, por exemplo, quando há um investimento ocidental no continente africano, essas empresas, esses países, como a França, principalmente a França, ele fala que obrigatoriamente as empresas francesas devem ser escolhidas, devem ter prioridades no tratamento. Mas a Rússia não diz isso, né? Não diz isso. Ou seja, a Guiné-Bissau irá escolher as companhias, né, para implementar esses projetos na área de educação e saúde e serviços essenciais, né, e serviços essenciais, e não prioriza nenhuma empresa russa. A Rússia não prioriza isso, né? E também a Guiné-Bissau irá fazer uma prestação de serviço, né, na verdade, prestação de serviço não, prestação de contas. Irá fazer prestação de contas à Rússia, como os recursos da dívida, né, estão sendo usados, como o perdão, né, esse valor que foi perdoado está sendo implementado, está sendo usado. Ou seja, a Rússia não interfere como que a Guiné-Bissau vai usar esses recursos. A Rússia não coloca prioridade nas suas empresas, né? E ainda a Rússia indicou em quais áreas devem ser implementados esses serviços: educação, saúde e serviços essenciais, né? Como a gente vai ver aqui esse perdão das dívidas à Guiné-Bissau. Lembrando também que essa conexão Rússia-China tem ajudando muito os países africanos, né, a sobreviver com relação a isso, né? Olha aqui, tem aqui alguns comentários. Vamos ver aqui alguns comentários. Não, eu tinha visto aqui comentários. Espera aí, é aqui. Eu tenho que clicar aqui e entrar aqui na reportagem. Enfim, acho que não achei aqui. Espera aí. Acho que é aqui que vai ter o comentário do pessoal. Não, também não tem. Então, a gente vai ver que esse perdão das dívidas é essencial, né? É importante, mas os países devem saber como usar esses recursos e a Rússia está dando tudo, né? Está dando absolutamente tudo para que a Guiné-Bissau saia dessa crise que está vivendo também. Mas ainda nós sabemos que Embalo é um presidente que ele tem muitas voltas, né? Vai à França, vai à Rússia. Então é isso. Mas a Rússia está dando aqui esse perdão das dívidas. Agora eu quero saber de você. O que é que você acha sobre esse perdão da Rússia, né, em relação à Guiné-Bissau? Por favor, deixa aqui nos comentários, que é muito importante, que eu quero saber a tua opinião com relação a isso. Então, sem esquecer, pessoal, se inscreve no nosso canal, né? Se inscreve, deixa o teu like, que é muito importante. E estamos aí juntos rumos aos 90 mil inscritos aqui no nosso canal. Você pode acompanhar a gente em todas as redes sociais e você também pode ajudar esse canal com o seu Pix, com o seu PayPal, qualquer valor é muito importante para a gente manter esse canal. E também você pode fazer parte do clube de membros. Tá vendo esses nomes que estão passando aqui? Eles são membros aqui do nosso canal, tá, pessoal? Então, pessoal, muito obrigado. Não esqueça de você comentar aqui o que é que você acha sobre esse perdão das dívidas. E muito obrigado. A gente se vê em próximo vídeo.